posição. Ramizei na bola, levantou na boca do gol, desviando, boleta de cabeça. Centro da meta, Caleri para chutar o primeiro pênalti para o time do São Paulo. Vale a sua torcida, galera tricolor. Atenção, Jonathan Caleri correu, partiu, bateu. Gol! Gol do São Paulo! Na frente o tricolor, 1 a 0, Ivan. Goleador é goleador. Goleiro para um lado, bola para o outro. O primeiro é do São Paulo. Vem aí pela LDU. Experiência de Guerreiro. Jonathan Caleri entrega a bola para Guerreiro. Agora é com você, Rafael. Pega aí, Rafael. Defende o primeiro, Rafael. Paulo Guerreiro, experiente, homem de tantas decisões, homem que já deu tantas alegrias para a torcida do Corinthians. Ele que jogou no futebol brasileiro. Atenção, torcida vaia. Paulo Guerreiro, paradinha, vem para o balão, bateu, gol! Empata para LDU, tudo igual. Muita categoria do Paulo Guerreiro, que depois ele fez um gesto que eu não consegui precisar e recebeu cartão amarelo. Eu nunca tinha visto isso, mas enfim, isso tá na regra, evidentemente. Mas eu não consegui perceber o gesto do Paulo Guerreiro. Vem aí pelo São Paulo, Ramis Rodríguez. Ramis Rodríguez para bater. É o colombiano para chutar o segundo pênalti pelo time do São Paulo. Vai lá, capricha, Ramis Rodríguez, vamos lá. 1 a 1, ninguém desperdiçou. Ramis Rodríguez, atenção, paradinha, bateu para fora! De Ramis Rodríguez, isolou, mandou pra cima, Ivan! E deu uma outra dinâmica pro time do São Paulo depois que entrou. Um jogador de muita categoria, mas que isolou. Mandou essa bola pra fora do estádio. A LDU pode passar à frente. Vai tomar posição a LDU, Piof, pra fazer a cobrança. Ele ajeita a bola parada. Tem a chance a LDU. Perdeu a chance a equipe do São Paulo. Aliás, é o Uzagaray. Azulgaray. Azulgaray para chutar o penal. Atenção, bola parada. Azulgaray. Vem para a bola, bateu na trave. É gol! A bola bate na trave esquerda de Rafael e entra. A LDU marca, Ivan. Os jogadores do São Paulo chegaram a se manifestar, quase comemorando, porque a bola bateu na trave e depois ela entrou. Percorreu a linha. Agora Lucas vai cobrar pelo tricolor. Lucas Moura para chutar. O terceiro pênalti pelo time do São Paulo. São Paulo perdeu um. A LDU não desperdiçou. 2 a 1. A LDU no placar. Vai chutar o terceiro penal, time do São Paulo. Lucas Moura, capricha. Vamos lá, Lucas Moura. Não pode perder o Lucas Moura agora. Goleiro no centro do gol. Domingues levanta os braços. Tenta tirar a concentração do São Paulino. Lucas Moura para chutar o pênalti. Torcedor do São Paulo tensa aqui no estádio do Morumbi. Lucas Moura, paradinha, vem para a bola, bate. Gol! Gol do São Paulo, empata, Ivan! Muita personalidade. No canto direito, Lucas. Não fez um jogo ruim desde que retornou ao clube. Por enquanto, tudo igual, 2 a 2. Vem Martínez para chutar, jogador mais alto no meio-campo da equipe equatoriana. Martínez para tirar o terceiro pênalti. Se ele erra, fica tudo igual. São Paulo perdeu um.
A LDU não perdeu nenhum até agora. Martínez para chutar o penal. Concentrado Martínez. Rafael na meta. Tomou distância o equatoriano. Se afasta bastante. Atenção. Vai correr para a bola. Correu. Bateu. Colocada. Gol! Que categoria, paradinha na bola, mandou no canto e marca para o time do Equador, Ivan. Impressionante. O volante não fez esforço para meter a bola no gol, para tirar do Rafael. A LDU continua na frente. Lucas Beraldo vai cobrar pelo São Paulo. Beraldo para chutar o pênalti para o time do São Paulo. 3 para a LDU, 2 para o São Paulo. Beraldo para chutar o quarto pênalti no time do São Paulo. Toma posição Beraldo, goleiro ali no centro do gol. Beraldo toma perto ali, pouca distância. Lá vai Beraldo para chutar, correu, bateu, gol do São Paulo. Beraldo marca o terceiro gol do tricolor, 3-3, Ivan. O goleiro Domingues até acerta o canto, mas foi uma pancada do zagueiro que voltou hoje de lesão. 3-3, mas a LDU pode marcar o quarto agora. Toma posição Quinhones para chutar o quarto pênalti. Vai chutar o quarto pênalti no time da LDU. Quinhones, lateral esquerdo, Rafael na meta. 3 para a LDU, 3 para o time do São Paulo. Quinhones para chutar o quarto pênalti. Pode colocar o time do Equador na frente. 3-3 o placar aqui no estádio do Morumbi. Atenção, correu lateral, bateu, gol! Gol da LDU, 4 LDU, 3 São Paulo, Ivan. Pois é, o Rafael até se estica, mas não chega na bola. Vem aí o Wellington Rato pelo São Paulo. Ele não pode perder o pênalti. O São Paulo no limite, no erro aqui no estádio do Morumbi. Wellington Rato para chutar o quinto pênalti no time do São Paulo. Ele tem que converter. E aí, a torcida para que o jogador da LDU, o último batedor, é e a chance do São Paulo empatar. 4 para a LDU, 3 para o time do São Paulo. Wellington Rato para bater, concentrado. Goleiro Domingues no centro da meta, todo de azul, preparado para tentar a defesa. Wellington Rato chuta forte, pega bem na bola. Atenção, prepara, vai engraxando a linha direita para tentar mandar. Wellington Rato autoriza o árbitro. Atenção, partiu. Vem o Wellington Rato, paradinha, ele bate. Gol do São Paulo, tudo igual, Ivan. Pois é, e agora a pressão para cima do Johan Julio, ex-jogador do Santos, o craque da LDU no primeiro jogo. Vem aí Johan Julio, está com o Rafael. Se o Rafael pegar, o São Paulo se mantém vivo na decisão. Johan Julio, que atuou pelo time do Santos, é o grande ídolo ao lado do Guerreiro no ataque equatoriano. Se ele fizer, LDU classificada para a semifinal para enfrentar o Defensa e Justiça. Atenção, se afasta, vai lá, Rafael. Pega essa, Rafael. Pega essa, Rafael. Defende aí, Rafael. E o Rangulho, o árbitro autoriza. Atenção, vem para o bateu, gol! Para a semifinal da Copa Sul-Americana. Johan Julio mete o quinto gol. 5 para a LDU, 4 para o São Paulo. São Paulo deixa a Copa Sul-Americana. E agora tem...